Queríssimos pais e padrinhos, o Lucas, que vós apresentais ao batismo, vai receber do amor de Deus uma vida nova e vai renascer pela água e pelo Espírito Santo. Procurai com todo o empenho educá-lo na fé para que esta vida divina seja defendida dos contágios do pecado. E por isso vós, pais e padrinhos, guiados pela fé, se estáis dispostos a assumir esta responsabilidade, lembrando o vosso próprio batismo, renunciai ao pecado e professai a vossa fé em Jesus Cristo, que é fé na Igreja. E por isso eu pergunto aos quatro. Renunciais ao pecado para viverdes na liberdade dos filhos de Deus? Sim. Renunciais às seduções do mal para que o pecado vos não escravize? Sim. Renunciais ao mal que faz parte também da nossa natureza humana? Sim, eu peço aos quatro e também a todos vós, e desculpem de estar de costas, acreditais em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Sim. Acreditais em Jesus Cristo, o seu único Filho, que nasceu da Virgem Maria, que padeceu, morreu, ressuscitou ao terceiro dia e que está à direita de Deus Pai? Sim. Acreditais no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Sim. Esta é a nossa fé, esta é a fé da Igreja que nos gloriamos de professar e na qual o Lucas irá ser batizado. Ora, assim... Lucas, eu te batizo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pode ir. Deus Todo-Poderoso, que te libertou do pecado e te regenerou pela água e pelo Espírito Santo, te unja com o crisma da salvação, para que, reunido ao seu povo, permaneças eternamente membro de Cristo, sacerdote, profeta e rei. Amém. Pode colocar, mesmo que seja uma coisinha pequenina, só para que este aspecto da brancura e da pureza seja reforçado. Lucas, agora és nova criatura e estás revestido de Cristo. Esta veste branca seja para ti símbolo de graça, ajudado pela palavra e pelo exemplo de todos, conserva-a sempre imaculada até à vida eterna. Amém. Eu peço ao padrinho que venha cá com ela. Recebe a luz de Cristo. E agora os quatro pegam a mesma vela, num gesto de quem se corresponsabiliza por dar a mesma educação cristã, a luz, ao filho ou ao filhado. A vós, pais e padrinhos, se confia o encargo de velar por esta luz, para que esta criança, iluminada por Cristo, viva sempre como filho da luz, persevere na fé e, quando o Senhor vier, possa ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Amém. Pronto, podem apagar aqui, entretanto, isso.